Ai, ai. Bom, família, aproveitar que meus amigos não estão hoje aqui. Eu vim dar um rolê sozinho aqui em Paletobê, mano, porque a gente tá muito escasso de algumas coisas. Uma delas é o transporte, então a gente precisa, tá ligado, de um transporte para poder se locomover aqui nessa parada, mano. E eu falei, mano, deixa eu aproveitar e procurar uma parada aqui. Então, assim, enquanto eu vou, mano, tô aqui luteando aqui algumas casas, mano, eu preciso ver se eu encontro alguma coisa, cara. A gente precisa de um carro urgente, mano. Então, eu resolvi, dar uma volta e ver, mano. Mas eu tô tanto com medo de encontrar player, quanto com medo de ser atacado por uma horda de zumbi do nada, tá ligado? Vou dar uma olhada aqui em algumas coisas, em algumas garagens, tá ligado? Ver se a gente encontra algumas coisas, ó. Eu não consigo mais lootear, por isso que eu não vou parar na garagem, tá? Nossa, mano, um helicóptero destruidaço aqui na piscina. Provavelmente foi na hora do. Ó, ele bateu ali e caiu aqui, velho. Mas se eu notar alguém, eu vou ter que pegar a arma, velho. Tem muito carro, mas a maioria tá quebrado, velho. Cara, não sei se tem alguém nele. Eu acho que agora é o momento, família, de sacar a arma e dar uma volta na casa e ver se tem alguém, né? Eu vou arriscar, peguei a arma e vou arriscar, família. Vamos lá, vamos comigo. Abaixado, porque se eu encontrar alguém, ou na casa, ou algum lugar, ele pode estar, pode ser uma. Que nem eu falei, os caras aqui, eles não. Acho que não tá dentro da casa, não tem como entrar nessa casa, né? Não, não tem, é só lutear. Vamos na moralzinha, família, vamos na moralzinha, vamos. Não, eu não tô vendo ninguém. Não, não vi ninguém. Será que esse carro tá aberto? Vamos ver se essa garagem abre. É uma nave, família. Vamos ver se o carro tá aberto. Nossa, estouramos! Perto, vamos, sai fora, sai fora. Vamos tomar cuidado, mano. Eu tinha marcado de bike pra ir até ali, mano. Só que eu acho que eu vou lá na safe, lá em cima, velho. Bom, família, conseguimos um carro. 90% que é nosso. Vamos ver o que a gente consegue fazer. Vou tentar dirigir até o pier ali. Ufa, carro. Quer ver? O carro não tá batido, tá zero o carro, mano. Ó o zumbi, você quer um player. Será que é blindado esse carro? Deve ser, né? Vamos lá, família. Vamos pegar aqui essa estradinha mesmo e chutar. Vamos chutar o balde. Vamos embora. A gente não vai precisar nem passar por fora da safe zone, mano. O carro anda muito, velho. Boa, família, a gente já tá. Já estamos motorizado, velho. Já é o mais importante aqui. É. Eita porra! Consegui motorizar o. Eita, eu atropelei o zumbi, velho. Será que eu zoei a frente do carro? Mano, comenta aí o que que você achou do nosso veículo, família. O veículo é muito top, né? Ó, a gente vai ter que passar dentro da área vermelha, velho. Área vermelha é perigosa, hein? Vamos passar dentro do túnel. Tenso, tenso, tenso. Não tô enxergando nada. Vambora, vambora, vambora. Tudo nosso. A gente não pode perder o carro, cara. Aí uma coisa que a gente não pode é perder o veículo. Boa, passamos da área vermelha. Despreocupante, mas é preocupante do mesmo jeito. Além. Ó, mano, tem algumas coisas aqui que impede a gente de passar, velho. Vamos lá, vamos no pier, porque o pier é o nosso ponto. Tá meio escuro, vou tentar clarear pra mim, tá ligado? Pra você deve estar de boa, mas pra mim tá muito escuro. Nossa, que delícia, cara. Que delícia, cara. Bom, família, é isso. A gente conseguiu um carro, mano. E esse carro é o carro, na moral. Só que ele. Eu dei uma arranhadinha aqui nele. Um batinho no zumbi, velho. Mas é isso, mano. Olha isso, família. Conseguimos uma nave, quatro lugares. E. Cara, cê é louco, mano. Nesse apocalipse, isso daqui é muita coisa, tá ligado? Muita coisa mesmo. É muito show. A galera vai vir aqui atrás, rapaziada. Talvez ela é blindada, não tenho certeza. Tomara que seja. Se for, é mais estouro ainda, mano. Já que a gente tem a chave dela, trancar, né, mano? Conseguimos. Agora eu quero saber por que que o cara fez isso, cara. Do nada, deixou um carro ali e sai fora, mano. Eu não entendo, tá ligado? Não entendo, de verdade, família. Esse apocalipse. Ou ele foi pego por um zumbi. É mais provável ele ter sido pego por um zumbi, né? Deixa eu ver aqui o que que é o utilitário. Nossa, o reparo do carro aumentou, velho. Putz, grilo, mano. Não, você é louco. Tá doido, cara. R$ 2.000 o reparo. Será que a gente tem a chave? Será que a gente consegue guardar o veículo? Eu acho que a gente consegue, hein? É nosso. Tá na mão. Tá na mão o nosso veículo. Conseguimos aí. Conseguimos fazer nossa missão, rapaziada. Conseguimos a chave do carro. E guardamos na garagenzinha aqui, mano. Eita, bexiga. Quase atropelou, velho. Oi,
Mano, você tem água e comida aí pra mim dar, velho? Entendi. Você tem alguma água, alguma comida aí pra me dar, mano? Vou te fortalecer aqui. Vamos aí fortalecer ele aqui, rapaziada. Já estamos com o inventário cheio. Valeu, mano. Uma água também. Eu vou te dar umas coisas aqui, ó. Dá água aí também, que eu tô morrendo de Mano, sede, velho. é o seguinte, eu tenho que pegar aqui embaixo porque a água eu tô meio zoadão de água. Caraca, eu vou morrer de sede, viado. Pera aí, eu tenho café, acho que vai ajudar. Quero café! Eu te dou uns negocinho aqui, velho. Toma aqui, ó. Relaxa, meu brother. Te dou Dorflex. Toma aqui dois Dorflex aqui. Olha, eu tava com dor de cabeça mesmo, acredita? Deixa eu ver aqui, rapaziada. A gente tem uma caixa, encontramos uma caixa. O que que será que é?